Porque aí tem um ponto. É lógico que a gente precisa relativizar os desfalques, os problemas que o Milito está tendo. É evidente que isso atrapalha e atrapalha muito o andamento, a montagem da equipe, o que vinha sendo construído, né? Que dava sinais muito positivos ali no início do trabalho, mas está ficando cada dia mais difícil resumir tudo aos desfalques, né? Não, e muitas peças voltando, né, Gris? Eu acho que o ponto, Tonton, que tem me incomodado, eu falei isso aqui no jogo contra o Palmeiras e ontem acho que se repetiu um pouco. Eu já falei isso diversas vezes, uma das coisas que eu mais admiro no trabalho do Mano Menezes, que acabou de ser contratado pelo Fluminense, é que ele faz o máximo possível para evitar expor os jogadores. Ele muitas vezes se expõe para não expor os jogadores. O que eu estou querendo dizer com isso? Às vezes o time não está jogando bem, está perdendo um jogo, a torcida quer que você coloque um monte de atacante, vá para cima para tentar buscar a virada. E o Mano muitas vezes faz o contrário. Ele fecha mais o time e aceita aquela derrota por um placar mínimo, o que irrita muitas vezes o torcedor, que passa a apontar o dedo para o treinador, mas que não expõe os jogadores. E eu acho que o Milito está expondo muitas vezes os jogadores do Atlético. Ontem, mais uma vez, assim, as escolhas que ele fez para começar o jogo, ele sacrificou muito o melhor jogador, ou melhor não, né? O melhor jogador é o Hulk, mas o segundo melhor jogador do time dele, que é o Scarpa. Jogou muito sacrificado ontem, porque o Scarpa tinha que ser um ponta quando o time tinha a bola e era o lateral esquerdo quando o time não tinha a bola. E ele perdeu todas, né, velho? Teve muita dificuldade para conter o lado direito do Flamengo, tanto principalmente com o Wesley, né, que é um jogador mais jovem, um jogador de muita capacidade física. E o Gerson também, Quando o Gerson descansava, o Gerson vinha, cansava, ele vinha um pouco mais para dentro, o Luiz Araújo ia por fora. Revezando, teve muita dificuldade o Scarpa ali, que jogou muito sacrificado. Por quê? Porque ele preferiu colocar o Rômulo na lateral direita, tirou o Mariano do time, acho que mexeu mais do que precisava, sabe? Ele poderia ter mantido uma estrutura com o Mariano como lateral direito e o Rômulo improvisado ali meio como um lateral pela esquerda mesmo, para deixar o Scarpa um pouco mais solto, né? Sem tanta obrigação defensiva. E aí, de novo, o Atlético tem um jogador expulso, já está perdendo o jogo, e aí no momento que você precisa olhar para o campeonato, para o que está acontecendo, para o momento do seu time, e talvez ser um pouco mais cuidadoso, ele tira um volante para colocar outro jogador um pouco mais diferente, né? Ele tirou o Paulo Vitor, ele poderia ter tirado um dos atacantes que ele tinha naquele momento ali, Paulinho, Hulk ou Vargas. Vargas tinha acabado de entrar, mas poderia ter tirado o Paulinho para colocar o Mariano e fechar um pouco mais a defesa e sustentar ali uma derrota, talvez, por uma vantagem menor. Logo depois que saiu o Paulo Vitor, o Flamengo faz o quarto gol numa jogada com o Pedro recebendo por dentro, absolutamente sozinho. O Atlético não tinha ninguém no meio campo. Então, assim, é muito legal você ter um técnico corajoso. Todo mundo exaltou muito o Milito na final do Campeonato Mineiro, quando ele tirou todos os defensores dele, colocou um monte de atacante, o Atlético virou o jogo em 3 minutos. Ali era tudo ou nada. Mas ali era tudo ou nada e deu certo. Mas aquilo ali que ele fez contra o Cruzeiro vai dar certo muito dificilmente. Não é algo que vai dar certo semana sim, semana também. O que tá acontecendo semana sim, semana também, é o Atlético tomando uma pilha de gols porque só tem atacante no time. Muita gente questionou, mas ele não tinha defensor ontem no banco, só tinha o Igor Rabelo. E de fato ele não tinha muita opção para defesa mesmo, ele tinha muito atacante no banco e pouco defensor. Mas eu acho que em determinados momentos, em determinados jogos, você precisa olhar para o campo e ser um pouco mais pragmático. Isso não é uma crítica de que o Milito é péssimo, tem que mudar o Milito. Muito longe disso. Acho que o Atlético precisa passar por esse momento difícil por conta dos desfalques e tudo mais e ver ali na frente com os reforços, com a volta dos jogadores, como que esse trabalho vai continuar se desenvolvendo. Mas eu repito, assim, não dá para pôr só a culpa nos desfalques. Eu falei isso aqui tem mais ou menos uns 20 dias. E de lá para cá, dá pra gente voltar e continuar. O recorte aumentou, mas não mudou. O último grande jogo do Atlético foi contra o Sport pela Copa do Brasil. Já se vão muito tempo. De lá pra cá, os desfalques vieram bem depois disso. Mas eu acho muito bonitinho o discurso do técnico de que ele tem que manter as convicções dele a qualquer custo, etc e tal. Mas tá muito claro. E eu falei isso após a goleada pro Palmeiras, tá? Então, pra mim, repetir isso aqui é até muito tranquilo. Às vezes é importante dar uns passinhos pra trás. Às vezes é importante você ver o que está acontecendo dentro do campo, entender qual qualidade dos jogadores que você tem em campo para mudar um pouco o jeito do Atlético jogar, cara. O Atlético joga do mesmo jeito. E se expõe.